Uma ação solidária realizada por moradores do bairro Caldeirões chegou à residência de Antônio José, de 24 anos, que vive com a esposa e um bebê com menos de 6 meses nesta residência na Rua do Sol, no bairro Vila Alecrim. Ele pediu ajuda e a comunidade tem respondido aos pedidos. Ele está passando por momentos difíceis. Estou com 6 meses parado procurando, fazendo um bicozinho. Aí, graças a Deus, começou esse negócio de pipa aí. Aí eu comecei a fazer pipa para sustentar a casa. As pessoas iniciaram a mobilização por um grupo de WhatsApp, ao tomar conhecimento de como estava vivendo a família de Antônio. Dentre os itens arrecadados com os amigos estão cestas básicas, fogão, cama, entre outros itens para suprir as necessidades imediatas de Antônio e família. E foi através desse grupo, que é só mulher, né? Aí a gente ficou passando uma para outra, pedindo ajuda, vamos ajudar, porque eles estão precisando. Certo. E deu certo, graças a Deus, porque hoje é eles e amanhã pode ser qualquer um da gente, qualquer um de nós, né? E tem um bebê no meio. A gente viu uma reportagem na TV local, que eles estavam precisando muito, e a gente se sensibilizou com a situação da família que estava passando, e em menos de uma semana a gente conseguiu mais de 30 cestas básicas, conseguimos fogão, conseguimos cama. Então, se cada um da gente fazer essa atitude de pedir para o vizinho do lado, de pedir para um amigo do Zap, de ir lá no grupo de WhatsApp, que hoje em dia a maioria das pessoas está participando de um grupo, então a gente coloca, é hora da gente pedir, ir nas casas pedir. Como nós estamos numa pandemia, a gente não tem aquele contato diretamente com a pessoa, mas a gente tem o Zap e a gente pode fazer a diferença. Eu só tenho uma palavra para definir: gratidão. Gratidão a vocês e gratidão a Deus, porque se não fosse primeiramente Deus e a cada um de vocês, isso não aconteceria. Muito obrigada. Eu gosto de ajudar, eu sou ser humano, era também, era tona, precisando. Eu não adoei muita coisa, mas eu consegui. Fez a sua parte. Fiz minha parte, eu agradeço. Eu tenho família também. Antônio José afirma que já existem algumas promessas de trabalho. Outras famílias que também queiram fazer alguma doação, basta se dirigir à Rua do Sol, número 1423, na Vila Alecrim. O povo que está me ajudando aí, Deus vai dar em dobro tudo o que eles merecem, tudo que eles estão me ajudando, porque tem muita gente também que está passando por isso também. Aí eu estou recebendo ajuda e no futuro, quem sabe, eu vou ajudar alguém também.